Dessa vez, nosso biólogo está no Parque Nacional das Emas, em busca das espécies mais incríveis dessa região. Aqui é o Parque das Emas, todo um cerradão muito bonito. E vamos ver os bichinhos que a gente encontra. Só que tá vendo chuva e eu não posso ficar aqui muito tempo, senão eu fico preso. E o dia foi repleto de filhotes, desde filhotes de emas até filhotes de cachorro do mato. Olha que doido, cara. Nunca tinha visto. Essa árvore aqui, ó. E assim que a noite cai, os primeiros animais noturnos começam a aparecer. Escuta só a cantoria. Tem uma galera cantando.